Tudo bom, pessoal? Saí agora, nesse minuto, de uma apresentação que eu fiz para uma empresa que nós trabalhamos já há bastante tempo, faz 5 anos que a gente trabalha, com transferência de executivos e empregados dessa empresa para os Estados Unidos. Essa empresa, obviamente, é uma empresa multinacional, a gente não está oferecendo trabalho, quero deixar desde já claro, porque às vezes as pessoas confundem dizendo que não, ele falou de uma empresa que está transferindo, não, ela está transferindo os funcionários dela do Brasil para os Estados Unidos e alguns dos Estados Unidos para o Brasil. Então eles fazem esse intercâmbio todo ano de funcionários para troca de conhecimento, tecnologia, experiências e tudo mais. Então eu fiz uma apresentação para eles e eu gostei dessa apresentação e quis trazer aqui para vocês explicando um pouquinho mais o que é o visto EB3. Vou explicar para vocês agora a forma, o procedimento e como funciona o timeline de cada um desses vistos, como que ele é processado, como que ele é protocolado, qual a forma de acompanhamento desses vistos. Eu gostei bastante, eu acho que vai ficar super simples para as pessoas entenderem. O visto EB3 se divide em 3 categorias. Muita gente fala só sobre o unskilled, né? A gente só vê vídeos sobre o unskilled, mas o visto EB3 ele tem 3 categorias, que é o skilled worker, professional e o unskilled worker. Como são vistos baseados em oferta de emprego obrigatória, o aplicante precisará de um certificado de trabalho expedido pelo Departamento de Trabalho dos Estados Unidos, certo? Assim como no EB2 também, mas aqui não cabe o waiver, no EB2 cabe. Skilled worker. O aplicante deve demonstrar que possui pelo menos 2 anos ininterruptos de experiência na área de trabalho com qualificação suficiente para o exercício das atividades descritas no descritivo da vaga aprovada pelo Departamento de Trabalho. Educação superior não é exigida, mas deve ser considerada como tempo de experiência. Ou seja, o skilled é aquele profissional que tem experiência superior a 2 anos dentro de uma específica área de trabalho, mas ele não tem nível superior. Se ele tiver nível superior, esse nível superior pode transferi-lo para uma outra categoria que é o professional, ou ele pode continuar dentro do skilled, porém esse tempo de graduação dele pode ser computado aí como experiência dentro da área profissional de atuação dele, tá? Depende muito do caso, é um ajuste muito fino, é uma linha muito fina que pode separar o skilled do professional. Vamos para o professional. O aplicante deve comprovar a educação de nível superior ou equivalente que esteja de acordo com as atribuições exigidas para o exercício das atividades descritas na vaga ofertada. Nós tivemos um caso muito semelhante de professional, EB3 professional, para uma empresa, uma oficina mecânica, mas eu não diria que ela não é bem uma oficina mecânica, ela é uma oficina mecânica especializada em programação de central eletrônica, de central de eletrônica de controle de injeção eletrônica de carro. Essa pessoa que foi contratada, na aplicação da vaga, né, junto ao labor, ali estava descrito que a pessoa precisaria ter sim qualificação para fazer aquilo, e aquela qualificação específica, ela exigia que ela tivesse um curso, e esse curso é um curso de nível superior, é um nível tecnólogo, na verdade, né, de 2 anos, mas é nível superior, é considerado nível superior, e ela precisava ter esse nível superior comprovado e essa experiência, e aí ela acabou encaixando dentro dessa vaga na categoria professional. O unskilled, o aplicante precisa apenas demonstrar que possui capacidade para executar as atribuições descritas na oferta de emprego, não exige experiência específica e nem curso superior. Ou seja, a pessoa precisa descrever que ela tem capacidade de desenvolver aquele determinado trabalho, né? Então, por exemplo, um fritador de batata frita do McDonald's. A pessoa precisa mostrar que ela tem capacidade de fritar batata frita. Se ela não tiver capacidade de fritar batata frita, ela não está apta para aquela vaga. Deu um exemplo bem simples aqui para vocês entenderem, mas é mais ou menos isso, né? Existe sim, quando vocês falam de unskilled, existem sim pessoas que não têm aptidão, por exemplo, para poder desenvolver uma atribuição. Nós já vimos casos aqui em que a pessoa precisava ficar de pé por muito tempo e o aplicante, ele tinha um problema na perna, ele tinha feito uma cirurgia no joelho, no menisco, se eu não me engano, e aquela cirurgia não permitia que ele ficasse em pé por aquele tempo todo, né? Então, quer dizer, essa pessoa não conseguiu aplicar porque ela não tinha a condição exigida naquela atribuição, naquele determinado trabalho, que precisava ficar de pé, se eu não me engano, 8 horas por dia consecutivo. Então não tinha como ela fazer por causa dessa limitação dela. Então às vezes não é tão simples quanto as pessoas imaginam. E agora nós vamos para as tabelinhas que eu montei aqui, que vai ficar fácil para vocês entenderem. Visto o EB3 aplicado onde o aplicante está dentro dos Estados Unidos. Mesma coisa do EB2. Você precisa ter um status válido dentro dos Estados Unidos, precisa ter uma oferta de emprego. Na primeira etapa, vai para o Departamento de Labor, Prevailing Wage, oferta de emprego, entrevistas, perm, tudo certinho. Segunda etapa, igualzinho ao
EB2, mesma coisa, formulário 140, ajuste de status, pede autorização. Muitas pessoas nesse momento, elas inclusive entram com um premium processing, onde você paga aquela taxa mais rápida. No EB3 você pode fazer essa solicitação para que a pessoa comece a trabalhar imediatamente, dependendo da necessidade, da urgência de integração daquela pessoa naquela determinada vaga específica do trabalho. Então ela já consegue fazer esse processamento muito mais rápido. Eles dizem 15 dias, difícil vir em 15 dias, né? Mas eles dizem 15 dias da data de aplicação. E aí você tem aí também a entrevista. Feita a entrevista, existe aí a concessão do green card, manutenção de 12 meses dentro da empresa. Outra possibilidade é a estrutura processual do EB2 ou do EB3, hipótese em que o aplicante esteja fora dos Estados Unidos, tá? Então vamos imaginar que você está no Brasil e o seu advogado resolveu protocolar o seu processo dentro dos Estados Unidos ou fora também, depende aqui. O procedimento é mais ou menos o mesmo aqui, vamos lá. Primeira coisa, mesma coisa. Etapa, Departamento de Labor, solicitação do Prevailing Wage, oferta da vaga e do PERM. Vamos lá, feita a solicitação, vamos para a segunda etapa, fazemos a aplicação do Form 140. A aprovação do Form 140, a pessoa está no Brasil, vai para a terceira etapa. Quando é aprovado, você já faz a solicitação de envio consular. E aí, esse processo vai para o National Visa Center. O National Visa Center informa o consulado de que você tem um processo aprovado. O consulado vai te notificar de que você tem uma entrevista agendada, vai te emitir uns boletins para você pagar as taxas da entrevista e do ajuste de status. Aqui não seria ajuste de status, seria a taxa da entrevista, que seria depois já emitido o green card se você for aprovado. E aí você vai fazer o pagamento daquelas taxas, você vai para a sua entrevista, e se você estiver na sua entrevista aprovado, aí sim é emitido o seu green card, enquanto você ainda está dentro do Brasil, tá? Então esse processo aqui vocês vão ver que ele tem uma etapa a mais, que é essa etapa da NVC, e ele não vai permitir o ajuste de status, porque você não tem um status, você está fora dos Estados Unidos, então você precisa aguardar dentro do seu país para que você tenha já feito ali a estampagem do visto de emissão do seu green card. Era isso, eu acho que ficou muito simples, muito fácil para as pessoas entenderem. Eu quis fazer esse vídeo aqui o mais rápido que eu consegui, de uma forma bem didática, bem objetiva, para que vocês conseguissem analisar, enxergar e olhar visualmente aí como funciona essa estrutura processual, para que vocês tivessem ideia aí de um timeline. É difícil dizer tempo, porque se esse processamento ele é consular, ele tem um tempo; se ele é processamento dentro dos Estados Unidos, ele tem um outro tempo; se ele tem, às vezes, para fazer uma solicitação de um Prevailing Wage demora um pouco mais, às vezes você tem uma forma mais rápida que o próprio Departamento de Labor anda um pouco mais rápido naturalmente. Não existe esquema em absolutamente nada dentro dos Estados Unidos, quem fala isso também está mentindo para você. Então, às vezes anda um pouco mais rápido, às vezes anda um pouco mais lento, mas eu queria trazer aqui esse organograma para que vocês tivessem ideia, e quando você olhar o seu processo, você fala: nossa, tá nessa fase aqui, falta essa e essa aqui. Fica muito fácil para vocês entenderem, tá bom? Deixa aqui no comentário se vocês gostaram desse tipo de vídeo. Vou começar a trazer aqui algumas tabelinhas, posso começar a desenhar algumas coisas que talvez fiquem mais fáceis aí para vocês entenderem como as coisas funcionam. Grande abraço, fiquem com Deus, obrigado, ótima semana para vocês.